É errôneo acreditar que, se implementamos uma Constituição criando o Estado liberal, que programas sociais deixarão de existir. Para entender isso, é necessário primeiro compreender que há uma diferença sensível entre um Estado assistencialista e um programa de assistencialismo em um governo local. Segundo o príncipe Luiz Felipe, ele é totalmente contra o primeiro, mas pode ser a favor do segundo, desde que ele obedeça a algumas condições. Confira o vídeo. Planos assistencialistas no Brasil é que eles são criados pela União. Então, a União está lá em Brasília e eles fazem planos para a média do Brasil. Então, estabelecem números baseados na média. Então, às vezes, você estabelece lá um recurso a ser repassado e essa média está ou acima, ou muito acima da realidade de uma região, ou muito abaixo de uma outra realidade. Então, o país é um país completamente diverso. E os custos de vida, as realidades econômicas são muito distintas uma das outras. Então, aí é uma primeira distorção de você ter um plano nacional controlado pela União. Esse é o primeiro problema. Então, o segundo problema é que você está distante de quem está recebendo. Então, você estando distante, o teu controle geralmente está errado, né? Nunca vai estar tão bom quanto um controle local, quanto um munícipe controlando um plano local de entrega. Então você escuta sobre aberrações que aconteceram em todos esses planos assistencialistas, todos esses planos nacionais que são criados, tem distorções de gente que não precisa estar recebendo, gente que deveria estar recebendo não recebe nada. Então, essa segunda distorção. Aí você tem a terceira distorção, que talvez seja a pior delas todas. É que esses planos, por serem feitos pela União, e eu diria que nesse ímpeto político, ideológico, porque na União não estamos debatendo coisas locais, estamos debatendo pautas nacionais, causas, temas, classes, ideologias. Então, nessa dinâmica política, esses planos assistencialistas, eles nunca vão embora, eles ficam para sempre. Então, se perpetuam ao longo do tempo e às vezes está distorcido. Eles estão entregando distorção de uma maneira distorcida. Então você imagina, você é um pagador de impostos. O que que o pagador de impostos quer? O pagador de impostos quer entrega de serviços. Ele quer ver melhoria, ele quer ver resultados. Então, se você vem com um plano assistencialista que não está entregando resultado, e você vê cada vez mais pessoas entrando com o plano assistencialista, se você vê mais pessoas passando fome, porque deveriam estar recebendo e não estão por causa de distorções, exatamente porque é a União que está fazendo o plano assistencialista, então você, como pagador de impostos, fala assim: eu estou pagando pelo quê? Então, esse é que é o meu grande problema, são essas três coisas. Então, isso que eu vejo que é o problema, é o como, né? Os planos assistencialistas ideais, eles precisam ser, começar e terminar no onde existe o problema, que é no município. E a população local deve cobrar seu início, seu meio e seu fim. Estabelecer metas, objetivos, para onde está indo. Então, isso é que é importante, tá? Porque aí realmente o pagador de impostos vê resultados e pode, até no meio do processo, ver que não está dando resultado, cancela o plano. Vamos talvez pensar em alguma outra coisa para resolver o problema. É isso que o pagador de impostos quer. Agora, quando você joga para os ideólogos lá de Brasília, não é isso que eles estão olhando. Plano assistencialista, o que que é? É tornar pessoas dependentes do Estado